Vou levar três frutas para uma ilha deserta. O que que tu levaria? Abacaxi, banana e maçã. Por quê? A maçã, porque não ia me deixar depressivo, né? Ela tem a substância que produz a serotonina, o triptofano. E foi feita a pesquisa, essa pesquisa é muito antiga, por sinal, antes da gente começar a estudar, que dá para viver 13 dias só comendo banana sem tomar água. Então, Banana. banana. Pela capacidade nutricional que essa banana tem. Principalmente para o coração. Ela é ótima. Por isso que se usa muito para cãibra, tá? A maçã, porque ia fazer uma regulação de todo o meu sistema circulatório. Uma maçã por dia realmente previne um monte de problemas em relação ao infarto. E alimentar as bactérias boas, porque ela tem fibra solúvel Verdade. A internamente pectina. e insolúvel na casca. A gente joga a casca fora. Não devia jogar, mas a gente A joga. casca da maçã até limpa o dente, né? Tem Limpa o dente. pesquisa, a hora que você morde ali, ela limpa o dente. É. Incrível. E o abacaxi, porque ele ia deixar o meu sistema respiratório sempre saudável. A bromelina é a enzima mais poderosa para o pulmão. Acho que ele, deixando o meu sistema respiratório, cardiovascular e o nutricional balanceadinho, pelo menos sobreviveria nessa ilha deserta.